Chegando com mais um vídeo aí, pessoal. Dando aquelas dicas pra vocês. De vez em quando, uma dicasinha aqui no canal. Como dirigir de forma econômica. Manter aí na faixa econômica a rotação do carro. Velocidade 70 km por hora. Aqui é um chapadão, né? Dá pra botar 80, 90 e deixar ele descer. Já vai uma muriçoca na minha frente. Uma pipa. Carregado. E tem uma fila de carro atrás dele. Então eu sei que não dá para ultrapassar ele, nem aquela fila de carro. Aqui o trecho aqui não é favorável para fazer uma ultrapassagem. Então eu tô deixando o carro ir, só descendo, segurando na rotação do motor. Pra acelerar o mínimo possível. Lá na frente tem uma reta subida. Se eu pegar um embalo e bom, pode ser que eu ultrapasse ele lá. Se não vier carro, do outro sentido, né? Aí eu vou deixar ele ir embora, ó. Vou manter a 60 por hora. 16-20, ele tem uma boa dirigibilidade nessa faixa de rotação e de velocidade. Acima de 50 km por hora, na quinta marcha, ele consegue desenvolver ainda, se a ladeira não for alta. Vou deixar ele cair um pouquinho, para 50. 60 que ele desenvolve bem. Na faixa econômica a pista está livre, mas tem uma fila de carro atrás da muriçoca. Aí não dá para fazer outra passagem. Vou ficar um pouco distante. Vou pegar uma descidinha aqui agora. Tá um pouquinho de rotação nele. Vou pegar uma descidinha, passar a ponte e pegar uma retinha subindo. Para chegar em Barra da Onça. Quem conhece o trecho aqui da PR90 chegando perto de Surubim sabe o que eu tô falando. A muriçoca vai no meio da serra. Aí aqui dá pra pegar uma embalagem boa e acompanhar ela lá no final da serra, pra não precisar voltar uma marcha. Se eu tivesse colado ali na fila de carro, já, no meio da ladeira, já ia ter que voltar pra quarta. Aqui agora eu embalo um pouquinho, boto 80. Quando a pista tá livre, que eu tô sozinho, eu boto 90 aqui, ele tira todinho na quinta. Vamos manter aí em 80. Vou acompanhar a muriçoca lá no final da serra, em cima da ladeira. A ladeira meio rebaixada, reta. Balando um pouquinho, sobe de quinta, sossegado. Você precisa estar andando muito colado. Quando tem fila de carro, eu prefiro fazer isso. Ficar um pouco longe. Pra não precisar estar voltando as marchas na ladeira e nem estar freando o carro. Ele fica muito perto, o carro da frente freia. Aí eu tenho que frear também. E aqui não, eu estou um pouco longe deles. Quando eles frear, só eu parar de acelerar aqui. Não preciso estar freando o carro direito. Subiu de quinta. Na frente tem um quebra-mola. O quebra-mola eu acompanho ele, deixa ele se embora. Já está chegando perto de Surubim. Não há necessidade de fazer a ultrapassagem aqui. A gente forçar uma ultrapassagem. Chegar ali na frente eu vou sair da pista da rodovia. Não há necessidade de fazer ultrapassagem aqui, forçar uma ultrapassagem. Cada que eu vejo, cada ultrapassagem forçada, perigosa e proibida, sem necessidade.